Olá galera, para parte 5 de Separate Ways. Vamos lá, vamos lá. Não sei se a parte da ida vai até 10 capítulos ou mais, né? Eu tô na parte 5 já. Só compartilhar aqui o link com o pessoal. Será que eu vou enfrentar ele de novo? Eita! Olha o vírus, olha o vírus. O remédio. Ferrou. Tá funcionando. Ah, ela tomou remédio. Ixi, acho que eu vou enfrentar ele, hein? Que beleza. Aê, vai embora, vai embora. Será que era o chefão final? Nem lembro. O Luiz tá com o Amber. Tenho que chegar até ele. Só ver se tem coisa aqui pra pegar. Tô vindo aqui. Pegadas do Luiz. Ele deve ter ido por aqui. Que eu tava.
Veremos, veremos. Eita! Errou! Ai, caralho! Caralho! Tomei dois, eu morri! Que isso, velho? Como assim, mano? Que mentira! Caraca, que roubo, hein? Maluco! Pegadas do Luiz. Ele deve ter ido por aqui. Mosca mais não, agora eu vou chegar matando todo mundo. Acho que foi aqui que eu abri. Vamos descer. É coisa do Luiz. Aiden, espero que seja você lendo isto. Estou indo para os túneis da mina atrás de Leon. Ouvi o Ramon dizer no comunicador do castelo que Orly estava indo para lá, direto para o perigo. Caminho até lá é para hidrovia, é perigoso, mas vou deixar indicações para você chegar ao lugar certo. Não tem nada. Caraca. Por aqui. Isso é no esgoto? Será que é a parte do esgoto? Um ninho? Ah, não. Tomara que não apareça mais nada aqui. Ah, vai aparecer aqueles bichos voador lá, chato pra caramba. E é o esgoto, hein? Nossa. Quero nem ver.
trancado. Provavelmente consegui passar por ali por baixo. Lá na frente. Matavla. Abandona mi cuerpo. Era isso que eu temia. Tá muito roubado. Caraca, onde eu desço aqui pra ir pro bagulho ali? Achar a erva vermelha do que a amarela. Caraca, tudo trancado. Não abre. Merda. Como assim, velho? Como é que eu vou aqui na água? Ué. Lá, como é que eu vou pra essa parte da água? Deve ter algum bagulho pra eu me pendurar, mano. Não vai abrir. Como é que eu entro nesse negócio? Sei lá. Teria que ter algum jeito de pular aqui na água. Olha só. Sei lá, velho. Ah, por aqui, ó. Não vou nadar nisso aí. Ué, eu vou ali no... Ah, é lá do outro lado mesmo. Ah, ué! Vai entrar não, é? Oxi! Cadê o bicho? Ah, deixa eu ver o que eu tenho.
um diamante. Você deu conta de um pedido. Muito bem. Ora, olha só, parceiro. Tenho raridades à venda. Estranha. Amuleto da Ada. Tem coisas. Da Ada, que efeito remove escudos de alguns inimigos com o gancho. Mas... vou comprar esse daqui. Boas-vindas! Tem novidade aqui pra você. Lixo, caraca, 81 mil! Diferença. Aí sim, tchau, valeu a pena. Bom, é nossa escolha. Esse aqui também, não vou usar. Sabia que você era prestativo. Muito bem. Você provou ser de confiança. Deixa eu ver aqui o que, que tem. Ah, tem a nova. Que tal experimentar uma arma nova? Estranha. Pode salvar a vou sua. Vou até vender a minha. Tem uma ótima seleção à venda aqui, estranha. Colocando os pingos nos is. É assim que tem que ser. Vender. Eu compro o que for. Nossa, só isso? Que lixo, hein? Um belo negócio. Posso ajudar com algo mais? Vai colocar isso no bolso. Caraca, tá ficando sem espaço. Tudo seu, estranha. Estou para aqui. Já vou para ela. Vou dar uma arma de acordo com suas necessidades. Estamos começando a entender seu gosto, amigo. Capacidade. Experimente esse ajuste. E a nova maleta. O que tá tudo seu, estranha. Nossa, tem um monte de amuleto aqui. Se quiser sobreviver lá fora, noto. Esse trabalho é questão de destreza, estranha. Um pouquinho já faz diferença. Você vai ver. Meu Deus. Impressionado, é? Nossa técnica. É assim mesmo. Pronto. Como você queria. Tem uma ótima seleção à venda aqui, estranha. Ai, minhas costas estão me... Boa escolha. Eu sei que eu digo isso toda hora, mas é sincero. O que foi? De onde que a gente tirou esses artefatos? Você não vai querer saber não, parceira. Precisa de uma chave dessa também. Não dá pra errar com isso. Vai.
Boas-vindas. Tenho raridades à venda. Um belo negócio. Não vá acabar morrendo. Ah, fazer umas munição aqui. Vou de bala de 12. Vai no espaço. Essa chave aqui eu posso vender, né? Ei! Boas-vindas! É um prazer negociar. Volte sempre. Certo. Não é aqui que eu consigo descer. Ah, não é. Ah, dali mesmo, do mercador. Caraca, bem escondido, hein? Mercadoria estranha, você vai curtir. Ué? Não desce não? Como assim, velho? É, como que desce aqui? Não estou entendendo mais nada. Eu acho que tem que atirar ali. Sei lá. Desce essa bosta aqui. Não tô vendo mais nada. Não abre. A não ser que seja alguma parte que eu vou passar por ali, ó. Lá, né? Deveria ser que você vai encontrar algo que não dá para descer. Vou embora. Tem alguma parte que dá pra descer aqui na água, sei lá. Eita! Pô, esses bichos tá muito fácil, um tiro já morre. No Rio não era assim não. Deu, hein?